Coloque o seu negócio na internet. Criamos e hospedamos o seu site, da sua empresa, dos seus serviços. Se você já tiver um site, nós podemos hospedar. Os contatos é pelo e-mail marcos@conteudoanimal.com.br ou pelo site conteudoanimal.com.br/sites ou pelo WhatsApp que está aparecendo aí na tela. Olá, pessoal. Tudo certo? Não, não está tudo certo. Olha aqui quanta mentira. Frete grátis, frete grátis. 10% de desconto mais frete grátis. Tudo frete grátis, frete grátis, frete grátis, frete grátis. Vocês acham mesmo que existe frete grátis? É sério mesmo? Se inscreve no canal. Se inscreve no canal porque não dá. Se você acredita em frete grátis, frete grátis se você comprar até R$ 50. A partir de R$ 50, a partir de 100, a partir de 200, a partir de sei lá quantos. Eu queria informar vocês que isso não existe. Absolutamente não existe. Eu vou mostrar o que existe. O que existe é: as empresas calculam o frete e incluem o frete. Então não caiam nisso. Por exemplo, custa R$ 100 um produto. Eles pegam o frete mais caro possível. Sei lá, um frete de R$ 50. Alguma coisa que é produzida no Rio Grande do Sul e vai até o Acre, Rondônia, Roraima, beleza? Então o que eles fazem? Eles te cobram R$ 150 mais frete grátis. Então isso aqui é R$ 100 é produto, pegam o frete mais caro para não ter prejuízo. O produto custou R$ 100, o frete 50. O que que as empresas fazem? Exatamente. Te cobram R$ 150 e te enganam dizendo que você tem frete grátis. Por favor, se você não acredita que essa conta é verdade, por favor, se inscreve no canal. Se você concorda comigo, por favor, também se inscreva no canal. Convide colegas que acham que isso aqui, que realmente o produto custa R$ 150 e as empresas são maravilhosas, são Madre Teresa de Calcutá e vão te dar o frete grátis, sei lá, porque eles são legais. Por favor, convida os colegas aí, porque então, por favor, frete grátis não existe. O que existe é propaganda enganosa. Tá? Porque não tem como pagar, ainda mais no Brasil, que tem os Correios, que cobra uma fortuna por um serviço merda. Então, não existe frete grátis. Não existe Black Friday. Não existe Cyber Monday. Estamos falando do Brasil. Então, por favor, não caiam nessa. Façam realmente uma pesquisa. Não pegue o primeiro valor. Não pegue o primeiro preço. É isso, se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, convida seus colegas que são enganados para ver esse vídeo e vamos para a vinheta.
Chegamos ao fim de mais um vídeo do conteúdoanimal.com.br. Se você gostou, se inscreva no canal aqui à esquerda ou visite nosso portal sobre animais. À direita vão ter link para dois vídeos, um que o YouTube acha que vocês vão gostar, outro último vídeo que eu postei no canal e um link aqui para se inscrever. Comentários deixem aqui embaixo e até o próximo vídeo. Fui!